Ai. Olá, meu nome é Leipier. E bom, se você está vendo essa TV, é só dia de sorte, porque tem campeões, relaxe, mas você só vai trabalhar, você só vai nos ajudar com uma tarefa. A tarefa é: você vai ter que coletar brinquedos e brinquedos em vários lugares. E tem alguns brinquedos, não tome cuidado. E tome cuidado com os monstros. Então, boa sorte. Parece que eu cheguei no meu ponto. Ok, então vamos ver qual trabalho. Tá, vamos. Pim. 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 Gostei. Pim. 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 Ok, então tem que trazer bem aqui. E ok. Ok, já foi. Então, bora para esse segundo desafio. Pim. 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 Acho que foi assim. Pim. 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 Também. Tá bom, né? Isso é esquisito. Deixa eu ajeitar. Porque esconde a sujeira. Porque varre dançando. O perfeccionista. O rápido. Deixa eu deixar aqui. Não tá caro. Que barulho é esse? O monstro foi assunto. Se esconda no ar. Corre. Entra. Então aí você pode mentir pra mim. Foi você. Já aconteceram mostrando o vídeo engraçado pra sua mãe e ela. Não, Matheus. Como assim? Matheus. No primeiro dia da aula, expectativa. Eu sou o novo professor de vocês, né? Eu me chamo Chilandri. E hoje, como filha da aula, quero que você me prove usando isso. Põe paciente. Qual o seu problema? Você tem internet. Ok, tem alguma luz acesa? Espera aí. Toma. Ufa. Frustrado. Isso não faz sentido. Aqui no sistema diz que está tudo correto. Toma essa. Isso aí é só para ver mato. Coisas que não são o que parecem. Parte 4. Então, Não é uma camisa tá caro. mínima de sujeira. O quê? Como aconteceu isso? Vai trabalhar. Quando você tenta enganar a sua mãe. Eu peguei. Não acredito que ele não fez. Tome. Filho, não adianta tentar me enganar, tá? Tá, seu filho de mim.
Eu só me ouvi dois bichinhos ali. Quando? Puff! Dois, quando me fala, nós precisamos conversar. 3, apagar a luz de madrugada. O Brasil é ser campeão brasileiro. Ah, Mas não tá com tanta fome assim.